quando o Espírito Santo foi introduzido em Portugal para a rainha Santa Isabel, quando casou com o Dom Dinis, teve a sua origem com o culto do Espírito Santo em Alenquer e espalhou-se por várias zonas do reino. Em Tomar, toma a forma peculiar da oferenda que se traduz aqui no tabuleiro.